pessoal, estou aqui acompanhando o pós-resgate aqui do caninho que nós fizemos essa semana com o Cães Mundo da Lua. Pessoal, é muito triste, né? A gente vê um ambiente totalmente sujo, cheio de fezes, urina. A maioria deles estão magros, em estado de desnutrição. Alguns estão com úlcera, tá? Com os olhos ulcerados, e assim. Vocês podem perceber que eles estão super bem cuidados. Alguns animais ainda estão internados, aí recebendo todo o tratamento. Não tem preço, ó. Eles estão super bem, um espaço grande, bebendo, né? Olha aqui, ó, maravilha.